Você disse que era meu, mas caiu na mentira. Tô de salto alto, vou deixar você na minha. Você se perde, eu mando verbo, você não me merece. Look how all this dogs are protecting their owners. But wait till the end to see something that will shock you. Perde.